Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa noite para todos, sobretudo para nós e para que estamos aqui, para quem está em casa a acompanhar-nos e que já são algumas pessoas que estão diretamente connosco. Enviamos uma saudação e a nossa oração pelos doentes, de modo especial, todos aqueles que neste momento precisam da nossa oração, do conforto, do abraço de materno Maria e todos os familiares. Rezamos este terço diante do Santíssimo Sacramento, nesta noite do dia 14 de janeiro do ano da graça de 2021, e fazemos-lo da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, no Ontário, Canadá. E somos uma igreja criada com o sacrifício, com o amor, com a dedicação e com o testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. Nós vamos rezar este nosso terço e depois teremos a bênção do Santíssimo Sacramento. E hoje, quinta-feira, contemplamos os mistérios luminosos. O primeiro mistério, contemplemos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Mãe, teu filho, na sua humildade, quis ser como um de nós, homens recebendo o batismo. Fez-nos assim entender que, ao tornarmos-nos filhos de Deus e seus irmãos, a nossa missão pessoal ficou intimamente ligada à sua, que esta consciência desta dignidade nos leva a caminhar na vida como teu filho Jesus, seguros da força do Espírito Santo e abertos aos planos de Deus. E vamos rezar com a família Meireles, com Lúcia e José Meireles. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, precisamente as mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Boa noite, Senhor Padre. Obrigado, boa noite, obrigado. No segundo mistério, rezemos por todos aqueles que foram batizados neste dia, 14 de janeiro. E na nossa comunidade foi batizado o Diogo Gonçalo Moreira. Rezamos por ele, pela sua família, pelos seus projetos, por tudo aquilo que ele, neste momento, sonha e deseja. E rezamos por todos aqueles que, de outras comunidades, foram batizados neste dia. E no segundo mistério luminoso, contemplemos Jesus a revelar-se nas bodas de Caná. Mãe, em Caná revelaste-nos que estás atenta às pessoas, que vês o que falta no ambiente e que entregas a teu filho as situações que precisam de uma solução. Eles não têm vinho. Cheia de confiança, dirige-te aos serventes, dizendo: fazei o que ele vos disser. Ajuda-nos, Mãe, nos momentos difíceis da nossa vida, a confiar como tu em Jesus e a fazer as pequenas coisas que ele nos diz, para que, apesar da nossa pequenez, Ele nos possa abrir o coração para o verdadeiro amor. E vamos rezar o segundo mistério com a família Maurício, Francisca e João Maurício. Pai nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls into heaven, especially those in most need of thy mercy. Amém. Amém. Thank you. Obrigado. Obrigado, Padre. Boa noite. No terceiro mistério, rezemos por todos os doentes, por todos aqueles que trabalham no serviço de saúde, os polícias, etc. E todas as forças militarizadas. E no terceiro mistério luminoso, contemplemos Jesus a anunciar o Reino de Deus com o convite à conversão. Mãe, certamente sentiste inquieta com o teu filho quando começou a anunciar a boa nova. Quiseste estar a seu lado. Também, com certeza, sentiste o arder em ti a esperança de um novo mundo. Jesus, na sua pregação, lançou os fundamentos de um mundo novo, onde reina o amor, a partilha, o perdão e a fraternidade. Contigo queremos aprender a esperança das suas palavras e vamos rezar o terceiro mistério com a nossa irmã Edith Pereira. Sim. Sim, está bem, está. Está bem, obrigado. Está bem. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso, cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Deus, perdoai-me e livrai-me do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nosso Senhor, perdoai-me, Fábio. Rogai por nós. Boa noite, Fábio. Boa noite, obrigado, boa noite. No quarto mistério, rezemos, contemplemos a transfiguração de Jesus. Mãe, estivesse sempre tão perto de Jesus, Mãe de Deus, tu sabias que a transfiguração constituiu uma palavra de ânimo para os apóstolos. Aí se manifestou a glória de Jesus e se confirmou que Ele é, apesar da cruz que se aproxima, o Filho amado de Deus. E vamos rezar com estas duas senhoras, então, o quarto mistério. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Jesus, eu confio em vós. No quinto mistério, rezemos por todas as pessoas que se recomendam às nossas orações e também às almas do purgatório, das nossas obrigações, familiares e amigos que fomos encontrando ao longo da vida. E no quinto mistério luminoso, contemplemos a instituição da Eucaristia, o mistério que estamos a contemplar nesta adoração do Santíssimo Sacramento. Mãe, encontraste com o teu filho muito antes de nós, muito antes de percebeste o seu grande amor. Jesus quis que cada um de nós também se encontrasse com Ele na Eucaristia. A comunhão é o momento do encontro máximo de dois amores. E nessa oferta está cada um, está também cada um de nós, entregando-se por inteiro, com tudo o que faz parte da sua vida em favor de todos os homens. E vamos rezar com... Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Jesus, eu confio em vós. Rezemos as três Ave Marias pelas intenções do Santo Padre, o Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Salve, Rainha, Mãe, misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós, bradamos, degradados, filhos de Eva. A vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos, misericordiosos, a nós volvei. E depois deste esterro nos mostrai Jesus, bendito e fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce, sempre Virgem Maria,
rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Então vamos concentrar-nos para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Sois o pão que desceu dos céus para dar a vida ao mundo. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixaste o memorial da vossa paixão, concedei-nos, vos pedimos, venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos com entendimento os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Então coloquemos-nos diante do Senhor e peçamos as suas bênçãos para as nossas vidas.
Bendito seja Deus. Bendito seu santo nome. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus. Bendito o seu sacratíssimo coração. Bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus Cristo, Santíssimo Sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria Virgem Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus, Senhor nosso, protegei a vossa Igreja. Dai-lhe santos pastores, dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso arcebispo, bispos, todos os sacerdotes, todos os chefes das nações e dos Estados, todas as pessoas constituídas em dignidade para que governem com justiça. Dai aos nossos povos a paz constante, a prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos a vossa bondade os nossos países, as nossas vilas, as nossas cidades, as nossas paróquias, onde habitamos e onde nascemos, cada um de nós em particular, todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou se recomendam às nossas orações. Tem misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Ave Maria,
Então, muito obrigado pela vossa companhia. Então, obrigado em quem está em casa a acompanhar-nos, por termos rezado e o terço e a adoração do Santíssimo Sacramento. Agradeço à família Meireles, que rezou connosco o primeiro mistério, Lúcio e José Meireles. No segundo, a família Maurício, João e Francisco Maurício. Terceiro, Edito Pereira. E a vossas excelências, muito obrigado por rezar-vos. Também enviar um abraço para o Diogo Gonçalo Moreira, que faz hoje anos, que foi batizado na nossa comunidade, no dia 14 de janeiro. E amanhã, no dia 15, faz anos que foi batizada Anne Braga Almeida Brittany. Peço perdão se pronunciar mal. Portanto, enviamos também, rezamos por ela. Nós amanhã de manhã não vamos ter a oração da manhã, mas vamos ter a missa, porque temos a missa do sétimo dia, e vamos ter o terço, que já me tinha comprometido, que é a comunidade de Montreal. Pronto. Mas está um movimento no mundo, eu sei que muita gente não me vai compreender, nem vai aceitar aquilo que eu vou dizer. Peço desculpa, mas tenho que falar. Nós estamos a perder a liberdade. E houve algumas empresas que tomaram a liberdade de bloquear muita gente na internet. Nós sabemos que a Igreja vai ser a próxima. Portanto, e amanhã vai haver muitas jovens e muita gente pelo mundo que não vão entrar no Facebook, não vão entrar nessas páginas da internet, não vão partilhar nada, como para saberem que houve um grupo de pessoas, que não serão todas, cada um tem a sua ideia, que está revoltada. Porque a censura começa assim. Como que diz? Justifica-se, foi esta pessoa, foi aquela, não, eu não gosto dela, não é do meu grupo, não é do meu. E começa-se a justificar. E nós estamos num momento difícil, porque ultimamente, nos últimos tempos, os meios de comunicação social não estão a falar a verdade. Estão a falar aquilo que lhe mandam dizer. E nós tem que haver uma certa reação. E há muitos jovens que vão reagir amanhã e nós solidarizamos-nos com eles. Portanto, peço perdão, de manhã não haverá oração, é o dia de Santa Mar, até é um dia importante, que devemos refletir e pensar, dia de Santa Mar, mas vamos ter a missa de sétimo dia, do nosso irmão José Garrido, com a família, só podem vir 10 pessoas, e depois teremos o terço. Mas o sentido será este. Eu solidarizo-me e estou, nunca imaginei chegar nos anos que tenho, ter crescido na liberdade de expressão, na liberdade de dizer aquilo. Se não concordas comigo, dizes aquilo que pensas e ponto final. Ficamos amigos na mesma. Mas eu nunca imaginei chegar a uma situação destas, em que não se pode dizer isto, em que não se pode dizer aquilo, em que não se pode, ofendemos isto, ofendemos aquilo. Eu já não tenho idade. E não foram estes os valores em que eu cresci. Eu fui educado para ter educação, para dizer aquilo que devo, ponderar, refletir, pensar, mas poder dizer. E nós estamos no mundo, justificando-se com todos os princípios, a caminhar para uma ditadura, por uma censura terrível. E estamos a caminhar. E são, sobretudo, jovens. Eu não conhecia os donos de algumas companhias, do Facebook conhecia, mas do Twitter não conhecia. É gente na casa dos 30 anos. Os donos. Filhos, certamente, pais muito ricos, que têm a liberdade, não sabemos a quem é que obedecem. Portanto, eu peço perdão e sei que estas palavras são duras e muita gente as vai interpretar mal, sobretudo quem está em casa. Peço muita desculpa de ofender, mas eu nunca imaginei que nos anos que eu tenho chegar a uma situação de censura, fosse de quem fosse. Eu posso não aceitar, mas tenho que ouvir. Foi assim que eu fui educado. Vamos então pedir ao Senhor que nos dê força, e amanhã celebramos Santo Amaro, vamos ter a missa e vamos ter o terço, mas eu não irei aos meios de comunicação social nenhum durante o dia fazer jejum, solidarizando-me com muita gente nova deste mundo. Precisamos dizer, estamos cá, crescemos, fomos educados noutros valores e precisamos ser respeitados. A todos boa noite e deem paz e que o Senhor vos acompanhe.
A terra esperada.